Bem-vinda à minha amada cidade. Temos todas as formas de vida mecânica, muito interesse na humanidade. Amor, família, religião, guerra. Quanto mais registro os humanos, mais fico fascinado com sua compreensibilidade. Essa cidade foi criada com o meu desejo de compreender e conhecer os humanos. Pena que agora não vai passar de um cemitério. Alguns buscam o amor, outros buscam a família. Só então compreendi. O coração da humanidade é o conflito. Lutar, matar, roubar é uma forma mais pura da humanidade. Você realmente não sabe nada sobre a humanidade. Te ofendi, pequeno androide. Por acaso falei mal dos seus amados humanos? A verdade pode ser muito dolorosa. Nós, máquinas, somos uma rede conectada. Imortais, invencíveis. Com nossos dados infinitos. A morte tem um conceito que não significa nada para nós. Portanto, decidi arriscar minha vida em combate. Acabo de cortar minha conexão com a rede. Agora nós entregamos a morte. Não tenho tempo para isso. Preciso encontrar 9S. Ah! 9S! Está comigo, fique tranquila. Não farei nada demais. Não. Se depender de mim, realmente não vai. Acho que agora tem algo a mais por que lutar. Desgraçado! Isso! Ah! Puro ódio! Vamos, 2B! Isso é a morte! Está escuro! Faz tanto frio! Não tenho mais tempo a perder. Glória à humanidade.